440 argumento é que sogro aporta experiência, mas nunca atuou no setor. O sogro ministro das Comunicações, Juscelino Filho, faz despachos do gabinete genro mesmo sem ter cargo público ou nomeado para nenhum cargo no governo Lula. Documentos com registros de entrada e saída do ministério mostram que Fernando Fialho atende na sede da pasta em Brasília. Segundo essa informação, o sogro de Juscelino recebeu pelo menos 4 hóspedes entre fevereiro e março. No entanto, esse número é exato, já que nem todas as visitas são registradas. O ministério confirmou que Fialho despacha na pasta. O argumento era que ele contribui com o governo com sua experiência. Sogro de Juscelino não tem experiência em comunicação. Entre 2006 e 2012, foi diretor da ANTAC, Agência de Transportes. De abril 2012 a dezembro 2014, também atuou como secretário Estado do Maranhão, no segundo mandato Rosiana Sarney. Na passagem para o governo maranhense, foi alvo um processo em que se tornou réu, acusado de desvio de dinheiro público. Atualmente, Fialho controla 5 empresas, nenhuma do ramo comunicações. Segundo dados da Receita Federal, as empresas são portos, construção, mineração, criação animais e consultoria. Em uma das ocasiões em que o sogro de Juscelino recebeu convidados, o ministro estava a 2 mil quilômetros de Brasília. No dia 17 de março, Fialho recebeu Luiz Cláudio Soares Ferreira, do diretor da Infovia Digital, que disse que o encontro era para ampliação da conectividade com a família de Juscelino Sogro. Fialho assumiu que esteve às vezes no Ministério das Comunicações. O sogro disse, porém, que é falativo e leve ao dizer que atua na pasta ou exerce qualquer função. Não tenho vínculo com o setor de comunicação. Fui homenagear meu genro contra seu novo desafio. Ele é acusado de participar de um suposto esquema de desvio de dinheiro público. O acordo foi assinado durante o período em que ele atuou como secretário de Desenvolvimento Social e Agricultura Familiar do governo de Rosiana Sarney. O Ministério Público acusa o sogro de Juscelino Lei de autorizar o gasto sem critério definido. Segundo o MP, ele deu continuidade aos repasses mesmo diante de denúncias de irregularidades.